Olha só, gente. Vídeo mostra homem ateando fogo que matou um morador de rua. Produção, não tá aqui pra mim? Aonde que aconteceu isso, por gentileza? São Paulo aconteceu o fato. Lembrando que notícias de âmbito local, regional, nacional, mundial, que são destaque em todos os portais, e traz pra você aqui no nosso programa. Vídeo mostra homem ateando fogo que matou um morador de rua em São Paulo. Vamos ver essa notícia aí comigo. Câmeras de segurança mostram um homem se aproximando de um morador de rua enquanto ele dormia e ateia fogo na vítima durante a madrugada de domingo, dia 5, na Mooca, zona leste de São Paulo. Carlos Roberto Vieira da Silva, de 39 anos, estava internado em estado grave na unidade de terapia intensiva do Hospital Municipal do Tatuapé e morreu na manhã desta segunda-feira, dia 6. A polícia procura pelo criminoso. O vídeo mostra um homem usando roupas pretas, fazendo uma pequena fogueira perto de onde o morador dormia com sua carroça. Em seguida, o homem joga o que parece ser combustível, provocando uma explosão. Na sequência, o criminoso foge. No local foi encontrado um galão de gasolina. Duas pessoas que passavam pelo local em um carro pararam ao verem o homem em chamas. Outro homem também corre para ajudar a apagar as chamas do corpo do morador de rua. O caso foi registrado como crime de lesão corporal no 56º Distrito Policial da Vila Alpina, mas será investigado pelo 18º Departamento de Polícia do Alto da Mooca. O galão de gasolina foi apreendido e passará por perícia no Instituto de Criminalística da Polícia Técnico-Científica. A polícia está em busca de outras imagens que possam ajudar a esclarecer o caso.